experimental. Queremos oferecer-lhe o nosso riso. O nosso carinho. A nossa alegria. A nossa essência. Isso. É com muito orgulho que nos desejamos. Raquel, feliz Natal. Tita, feliz Natal. Tita diz feliz Natal. Feliz Natal, Tita. Feliz Natal. E feliz Natal. Agora todos juntos. Feliz Natal. Viva. Feliz Natal. Boa. Um sorriso. Tita. Desejamos um bom Natal para todos, bem como um feliz Ano Novo, muito feliz. Eu desejo um bom Natal também para todos e um bom Ano Novo, com muito amor, com muito carinho, com muita paz e muitas prendas. Bom Natal! CSD Mira Sintra. Construir a igualdade. Respeitando a diferença.